サバイバーゲーム界を壊せよ生きられる魂ファイバー。Olá pessoal, bem-vindos ao canal Cosmos Games. O meu nome é Vitor, trazendo mais um vídeo da nossa série de Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3 versão brasileira. Sim, meus amigos, tá dublado, tá legendado em PTBR, muito, mas muito bom. No último vídeo, a gente fechou finalmente a saga Cell, né, a saga Android. Derrotamos o Cell no passado e também no futuro. E agora vamos em direção à próxima saga. Eu tô falando, Goku, calma. A gente vai agora para a próxima saga, que seria a saga Majin Buu. Vamos entrar aqui, ó. Cadê a saga Majin Buu? Cadê ela? Tá aqui. A saga Majin Buu. Vamos usar a fusão, é o único jeito de derrotá-lo. Beleza, então vamos entrar aqui na saga Majin Buu e ver no que dá. Ei, você aí! Ah, obrigado. Com ele, ele não aguenta a força da minha presença, é isso! Vamos treinar. Pronto? Então quero lutar, não é? Mr. Satan, o campeão mundial, vai dar o que você merece! Nenhum safado escapa das minhas mãos! Isso é terrível. Eu sei que é um sonho, mas assim também já é demais! Vamos ver o que foi! Com ele, ele não aguenta a força da minha presença, é isso! Vamos então para a primeiro cenário, né, aqui da saga Majin Buu, que seria Goku versus Vegeta, né? O Vegeta foi controlado pelo Babidi, na verdade ele se deixou ser controlado, e aí vai enfrentar o Goku Super Saiyajin 2. Vamos lá então? Então quer lutar, não é? O mago Babidi, que planejava ressuscitar Majin Buu, aproveitou a maldade de Vegeta para obter mais energia pura. Agora esse guerreiro está possuído pelo mal e planeja atacar Goku. Vamos lá então, simbora e vai, primeira batalhazinha da saga Majin Buu, uma saga bem clássica, né, pra quem assistiu a TV Globinho, pra quem acompanhou também no Cartoon, né, então, simbora e vai! Quero terminar esta luta usando o nosso poder máximo. Será muito divertido. Eu quero ver os resultados do treinamento que você teve no outro mundo. Vou te fazer em pedaços. Beleza, Vegeta. Vamos lá, então. Eu acho que a skin do Vegeta tá mais bonita, cara. Sendo bem sincero. Toma aqui. Esse Goku aqui também aqui é muito bom pra combar, cara. Ele tem um combo rápido. Ele tem ótimos... um moveset muito legalzinho. Peraí. Aí, ó. Bem de boa esse moveset. Eu acho muito bom, velho. Fugiu por quê, Vegeta? Vem cá, então. Golpe de Rush. Peguei, rapaz. Caraca, foi até que rápido esse golpe de Rush, né? Vamos lá acertar ele aqui, rapidinho. Tomo. Beleza, vamos lá. Troca aqui a câmera. Vamos lá, Vegeta. Não escape, não. Vamos lá. Combinho. Simbora. Vai pra lá. Vai pra cá. Simbora e vai. Marra um pouquinho. Vai pra lá também. Golpe de Rush. Combo. Esse combo é maravilhoso, cara, sério. Quando dá certo, é perfeito. Muitas vezes não vai dar certo, porque você vai estar, sei lá, jogando contra um player que sabe dar TP, aí acaba atrapalhando seu combo. Mas faz parte. De novo, Vegeta. Cara, o Vegeta vai morrer, tá ligado? Ele já tá falecendo. Será que se eu derrotar o Vegeta, acho que vem o Daburá, né? Vamos lá, bateu. Sai daqui, ô Vegeta. Ah, eu dei o teletransporte, mas fui pra frente dele, né? Que ótimo. Ih, morreu. Ih, disputa! Ih, vou matar o Vegeta, cara. Foi mal, Vegeta, você vai morrer! Não queria fazer isso, eu queria realmente seguir a história normal, né? Mas o Vegeta morreu, infelizmente. Aí chega o Daburá. Isso não é possível. Beleza, isso aqui não faz parte da história original, né, de Dragon Ball. Porque o Goku, né, enfrentaria o Vegeta e tal, até o Majin Buu renascer.
No caso, eu acabei matando o Vegeta sem querer, né? Porque esse Goku é muito bom de combar. E aí eu trolei. Mas faz parte, né? Acontece. E levei esse golpe, hein? Enfim. Será que o Dabura vai ser mais difícil que o Vegeta, cara? Ô, Dabura, sai daqui! Toma aqui esse golpe, por favor. Eu tenho que tomar cuidado porque o Dabura, eu não lembro dele ser muito forte, né? Mas tem que tomar cuidado sempre, né? Não se pode subestimar seus adversários. Vem cá. Kamehameha. Ah, disputa! Disputinha, menino Dabura! Vai falecer, meu filho. Tome. Vamos tentar usar o Super Kamehameha, né? Que seria o golpe mais poderoso aqui desse Goku. Vamos lá. Ih, acho que dá pra aguentar, hein? É, aguentei. Vamos lá, combi o infinito. Oh, meu Deus. Sai daqui, Dabura. Toma aqui o Super Kamehameha, meu filho. Agora só falta eu matar o Dabura aqui rapidinho. Acaba logo essa luta, velho. Toma aqui a porradinha. Esse golpe de Rush é muito bom, velho. Teve uma época que eu só usava especial, cara. Aí depois eu comecei a aprender a qualidade de fazer um combo gostoso. Falei só logo aí. Bem easy peasy, bem tranquilo. Pensei que tinha treinado muito no outro mundo, mas me enganei. Não imaginei que existisse alguém que tivesse a mesma força do que eu. Mas Goku, você derrotou eles dois fácil, fácil, velho. Enfim, derrotamos aqui esse estágio. Não foi a história certinha, certinha, né? Porque eu acabei matando o Vegeta muito rápido. Mas faz parte, né? Faz parte, hein? Vamos aqui, liberamos aqui mais um cenário da saga Majin Buu. E simbora, vai. Eu não vou salvar aqui agora, né? Eu vou simplesmente ignorar esse save. E vamos para a próxima batalha. Por que tem que acontecer essa desgraça toda? Pois é, agora nós teremos a batalha entre Majin Buu e o Majin Vegeta, que seria, em nome dos entes queridos, o fim do Orgulhoso Guerreiro. Um movimento muito, mas muito emocionante no anime. Então quer lutar, não é? Então Vegeta resolve lutar sozinho com Majin Buu, atacando-o com todas as suas forças. Majin Buu se encontra numa situação crítica. Ok, então vamos lá. Vamos começar esta batalha maravilhosa, né? Uma batalha bem emocionante. Cara, o Vegeta é um dos personagens mais legais de Dragon Ball. Muita gente prefere ele. Eu não irei para o inferno sozinho. Vocês terão que ir comigo. Chegou o seu fim, chegou o seu fim, chegou o seu fim. Ok, como eu ia dizendo, né? Muita gente prefere o Vegeta do que o próprio Goku, cara. Porque realmente o Vegeta tem um design bem legal, tem uma personalidade bacana. Tem um arco de personagem muito bacana. Ele começa como vilão e acaba se tornando um herói, né, e tal. Um dos personagens mais legais de Dragon Ball, com certeza. Pera, meu filho, pare, por favor. Ok, volta. Se não me engano... É, exatamente. Big Bang Attack. E eu acho que esse golpe aqui é só com duas barras, né? Muito bom, cara, muito bom. Maravilhoso. Essa luta aqui vai ser um pouco mais complicada que contra o Goku, vai. Porque eu gosto desse Vegeta, ele é bem legal. Mas ele não é tão bom assim de combar quanto o Goku Super Saiyajin 2, né? Mas ele é bom, ele é bom. Ele tem uns golpes legais, decentes. Pare. Pior que ele não tem Explosive Wave, né, cara? Como os outros Vegetas. Ai. Errou, meu filho. Toma aqui, então. Dedada! Errei, tá ligado? Se fosse, acho que o Big Bang eu tinha acertado. Deixa eu carregar até o final que a gente vai usar no... Oh, mas como assim, jogo? Como assim? Deixa eu apertar logo aqui o R3. Além de ser muito poderoso, ele é imortal. Vamos lá. Bola, quadrado, quadrado, bola, X, triângulo, X. É isso aí, acertei, cara, incrivelmente. Tem que tomar cuidado aqui, porque eu não quero errar o combo e acabar errando o especial que eu quero dar, né? Combo infinito. Toma. Não! Nesse golpe que eu queria dar, não! Ele vai perder a vida todinha, velho! Nossa, agora eu trolei demais, velho! Nossa! Agora acabou-se, cara, acabou-se a luta, velho. Acabou a luta, velho. Agora eu trolei muito, mas foi pouco não, foi muito. Meu Deus, eu falei que eu não queria dar o especial errado e eu dei, tá ligado? Caraca, agora vai ser complicado.
Agora vai ser complicado. Qualquer coisa que o Majin Buu der, eu morri, velho. Caraca, velho, eu fui muito burro agora, velho. Agora eu fui muito juvenil, velho. Agora eu fui... Morri. Primeira vez nessa série que eu perdi uma luta. Beleza, vamos lá. Triângulo, X, X, triângulo, quadrado, triângulo. Boa, beleza. Cara, é foda, bicho. Como é que eu fui trollar naquela hora, né, velho? Enfim, vamos lá. Não choraremos pelo Lady Hanats. Sai daqui. Meu Deus, coisa chata. Ô, Majin Buu, toma esse golpe aqui rapidinho. Não, vacilei. Ah, vai rápido. Eu que não te suporto mais, Majin Buu, sai daqui. Ah, tá no... O TP tá em dia, meu filho, né? Nossa, errou, rapaz. Toma agora o combinho do menino Vegeta. Eu queria dar o combo maior, mas deboche. Vamos carregar um pouquinho. Ali, ó. Ah, não! Toma esse aqui, ó. Toma aqui, meu filho. Cara, eu não posso vacilar, cara. Se eu perder de novo... Morra aí, por favor. Ah, o TP tá em dia, meu filho. Vamos lá. Toma. Ah, se ele vacilou outro TP, seria putaria, né? Toma aqui, ó. Big Mega Attack. Agora eu vou me aproximar pra dar um combo nele. Porque senão eu vou ficar só nesse especial, né? Vamos lá. Eu tô vacilando. Essa luta aqui eu tô vacilando mais do que a saga todinha, né? Pera aí, calma. Toma. Beleza. Ótimo, maravilhoso. Pior que eu tô com bem pouquinha vida, né, velho? Na outra luta eu tava com tanta vida e eu vacilei com aquele especial idiota. Toma. Trunks. O que foi, pai? Trunks. Cuida. Cuida de Bulma, que é sua mãe. Do que você tá falando, papai? Por que eu tenho que cuidar da mamãe? O que foi, pai? Beleza, vamos lá. Começou aqui um momento emocionante, né, desse capítulo, que seria o sacrifício, né, do Vegeta. Faleça, menino Majin Buu. O bom é que ele aumentou a vida dele, mas a minha vida continua do mesmo jeito, né, jogo? Safado. Vamos lá. Especial. Pelo menos o golpe tá acertando, né, velho? Vamos lá. Vamos carregar até o final. Opa! Jeito de acabar com você é fazer você virar pó. Pra não se reconstituir nunca mais. Adeus, Bulma. Adeus, Trunks. E também, Kakarot. Perfeito. Podia se ver ao longe um grande resplendor, onde havia desaparecido a figura de um grande guerreiro. Seu nome era Vegeta, o príncipe dos Saiyajins, que foi extremamente orgulhoso. Pois é, né, velho? Esse momento foi muito bom. E, infelizmente, né, o Majin Buu não morreu. O Majin Buu não morreu nesta luta. E depois, né... Teria aquela questão do Gotenks, teria aquela questão do menino Gohan, né? Que lutaria contra o Majin Buu. Mas infelizmente no Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3 não tem essas lutas, né, cara? Incrivelmente. Se quer mesmo sofrer, eu farei isso com todo prazer. Beleza, vamos fazer então mais uma luta neste vídeo, que seria fusão final, o Guerreiro Supremo Vegito, né? Que você vai ser a última luta, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Vamos lá então. Absorvido Gotenks, Piccolo e Gohan. Isso fez com que obtivesse grandes habilidades. Agora Vegeta e Goku fundiram-se para salvar a Terra das mãos terríveis de Buu. Exatamente, senhor. Vamos lá então para o último capítulo do vídeo de hoje, que é um capítulo bem legal, bem bacana, que vai nascer um dos meus guerreiros favoritos, Menino Vegeta. Vegeta, sem discussão, ponha este brinco na orelha direita. Vamos lá? Simbora e vai, meu filho, vamos lá. Simbora. Toma uma porradinha. Opa. Não, esse golpe não dá pra defender, pois é. E aí eu trolei, meu filho. Mas vamos lá.
Golpe de Rush? Perfeito. Tomou aí. Mais umzinho. Porradinha do menino Goku. Vamos lá. Depois, se não me engano, eu vou trocar pro Vegeta pra ele lutar um pouquinho, né? Kamehameha. Vamos lá, calma aí, vamos carregar um pouquinho. Vamos jogar Genkidama nele? Vamos jogar Genkidama nele, vamos lá. Toma aqui, menino Genkidama! Caraca, que bonita essa animação. Gostei, gostei. Super Saiyajin? Faleça, meu filho! Mas não vai tirar quase nada, né? O cara tirou uma barra só, tá ligado? Um golpe muito mais muito poderoso só tirou uma barra, mas enfim. Troca com o menino Vegeta. Esse vídeo aqui, eita porra. Não, esse aqui é de boa, esse golpe ele é muito, mas muito fraco pra acertar, ó. Se você não tiver na mira dele direitinho, acabou o esquerda doce, velho. Bem tranquilo. Vamos lá, toma uma porradinha. Toma lá, vai pra lá, vai pra cá. Ah, ok. Toma aqui, ó. Dá aqui umas porradinhas. Toma aqui. Esse vídeo é muito bom de combate também. Ele, apesar de não ser muito forte, ele é bonzinho de combate, é. Toma aqui, ó. Cadê a fusão, meu filho? Vegeta, eu quero te contar uma coisa. Depois que a fusão se realizar, nunca mais voltaremos ao normal. Você entendeu? Como é o que disse? Só agora você me diz isso, seu inseto. Por favor, Vegeta! Cai do lado direito, não é? Estou pronto! Como Kakaroto e Vegeta se fundiram, nasceu um novo guerreiro. Seu nome será Vegeta. Eu estava preocupado com o que podia acontecer, mas parece que saiu perfeito. Eu quis deixar nesse diálogo aí, porque eu acho muito legal, cara. Vegeta, pra mim, tem uma personalidade muito bacana, tem um design muito bonito, cara. Olha essa roupa, velho. É muito legal, cara. Ai, levei porradinha. Mas, enfim. Eu gostei dessa mudança que eles fizeram no Big Bang Attack, né? Agora ele é como se fosse um Kamehameha, vulgo Final Flash. Deixa eu ver qual é o outro golpe dele aqui. Eu acho que deve ser aqueles três... aquele golpe dos dedos, né? Não é muito bom esse golpe, não. E agora vamos transformar em Super Saiyajin, né? Exatamente. Ok, vamos lá então. Kamehameha? Alô, Big Bang Attack? Que legal, cara! Nossa, que legal! O outro era um Big Bang Attack em forma de Kamehameha, né? Em pose de Kamehameha. E aqui é um Kamehameha na pose do Big Bang, cara. Que legal, cara. Gostei. Na moralzinha, essas mudanças fazem você ficar... Caraca, que legal. Mas enfim. O golpe de Rush? É, mas ele aqui, ele não... Peraí, eu tô perdendo. Eu tenho que girar com o analógico. Girar com o analógico é normal, né? Mas eu digo, girar com a mão, senão eu vou perder. Aqui esse especial é clássico, né? No caso, esse especial aqui era o golpe mais poderoso lá no Tenkaichi 2, pra tu ter ideia. Vamos lá aqui, então, apertar o R3. Isso não tá nada divertido. Ou vai ver, você tá lutando e não é capaz de se defender. Desculpe o meu atrevimento, peço que me desculpe, eu não iria te ofender. Admito que foi uma boa ideia. Porque ele está perdendo tempo desse jeito. Vamos, acabe com ele de uma vez, vai! No caso, né, o Vegeta ficou com essa personalidade brincalhona, né? Então, ele acabou fazendo que nem o... Meu Deus do céu, eu fiquei atacando o cara carregando o Kamehameha. Ele ficou que nem o Gohan, né, quando ele enfrentou o Cell. Ele ficou muito cheio de si. Mas no caso, né, o Vegeta ia derrotar o Majin Buu de qualquer jeito. Eu tô apanhando aqui porque eu tô deixando, velho. É aquela coisa. Não é porque eu não consigo acertar ele, é porque realmente eu tô deixando ele atacar. Deixa eu carregar até o final pra ver como é que ficou o Final Kamehameha. Meu filho, pare! Vamos lá então, usar aqui o Final Kamehameha pra ver como é que ficou. Só preciso acertar, né? Peraí. Combinho. Vamos lá, acabou. Tome aqui, meu filho. Final Kamehameha, muito roubado. Como ainda não entendeu o que eu disse, eu vou explicar de um jeito mais simples. É impossível querer me vencer, não vai conseguir nem em sonho.
Por que não se conforma? Não importa quantas vezes você tente, não vai conseguir. Oh, será que não entende? Isso não é um jogo não, é agora que deve destruir esse diabo do Majin Buu. Vai, manda ver. Bom, já cansei de brincar. Acho que é hora de acabar com você. Beleza, vamos lá. Bola, triângulo, triângulo, quadrado, X, triangulado, círculo. É isso aí, porrada neles. Tomei o Kamehameha, meu filho. No caso, ele aumentou a vida dele, mas minha vida tá sempre lá no talo, né, velho? Ai, ai. Toma aqui. Cara, eu acho que essa skin do Vegeta tá até mais bonita do que do jogo original, né? Vamos lá, acabar com essa luta aqui. Aquele combo infinito clássico, vamos lá. Só porradinha de leves. Vamos lá. Vou ver se ele consegue fazer uns 50 hits, pelo menos, né? O Vegeta não tem um combo muito rápido, né? Pra poder fazer uns 100 hits, né? Mas vamos lá. Toma aqui. Ah, eu podia ter continuado, mas de boas. Não fiz o Final Kamehameha, mas tá de boas. Leva aqui o especial. Tirei muito dano dele, por sinal. Acho que ele não tem power... ele não tem full power, não. Ele só tem um pouco de energia, que é o Final Sign, eu acho. Tomou. Ô, meu filho. Sai daqui, morre aí, vai logo. Fala isso aí. Final Kamehameha na fuça! Acabou os caras doce. É impossível querer me vencer. Não vai conseguir nem em sonho. Você é um pobre coitado, mas o que mais me surpreende é que depois de ter absorvido tantos poderes, não os aproveite. Não era o que eu esperava. Ok, foi bem tranquilo. Vegeta, tudo fica tranquilo, né? Sendo bem sincero. Ok, vencemos. Daisy Pills e conseguimos aí mais pontinhos. Liberamos mais uma batalha, que seria a batalha decisiva. Lá já no mundo dos senhores Kaiô, né? Vamos aqui então salvar o game. E então eu vou terminar a Saga Buu em um próximo episódio, porque eu acho que já tá com um tempinho legal pra vocês. Vou então terminando por aqui. Então é isso, pessoal. Eu espero, é claro, que vocês... É demais! Eu me sinto mais seguro com todos vocês ao meu lado. Parece que desta vez o inimigo é extremamente poderoso. Eu não quis ignorar o Goku, né? Então, eu espero que vocês tenham curtido mais um episódio da nossa série de Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3 versão brasileira. Se você gostou, deixe seu like aqui embaixo, comenta qualquer coisa que você queira comentar, se você já jogou essa versão, se você já jogou o clássico versão original lá do PlayStation 2, eu quero ouvir a sua opinião. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixe as notificações para quando o vídeo sair você já receber. E comenta qualquer coisa que você quer comentar aí, que eu adoro ler e também responder. Se você quiser, você pode compartilhar com seus amigos esse vídeo, outros vídeos do canal, vai ser muito de muita ajuda. E segue o canal nas redes sociais, né? Tem Twitter, Facebook, Instagram, tem o canal Discord que é muito legal. Então é isso. Eu espero que você tenha um ótimo dia, uma ótima tarde ou uma ótima noite. É claro que dependendo do horário que esteja assistindo. Valeu! Falou e até a próxima. Eu tô falando com calma. Valeu, falou e até a próxima. Fui! Allons-y, chochote, chochote. Allons-y, chochote, chochote, allons-y. Allons-y, chochote, chochote. Allons-y, chochote, chochote, allons-y.